Bom dia, dona Francisquinha. Bom dia. A senhora vai participar do Mela Mela? Não, negócio de mela o quê? Nem de corramelada eu gosto. Eita, pois o Zé disse que vai. É claro, tudo que não presta ele vai. Rapaz, eu não gosto de coisa ruim não, mas eu vou. Será um baile de máscaras. Tem muita gente aqui que nem máscara precisa. Bom dia, Gepeto, meu amigo véi. Rapaz, eu tô ansioso pro nosso carnaval, o bloquinho do nosso carnaval. Olha, eu já vou até comprar goma agora, o Mela Mela. Isso, compre. Eu quero é que tu chegue lá dentro de casa sujando a casa de goma, que eu papoco esse cabo de vassoura no teu espinhaço, viu, seu fela da puta. Eita, que a fofoca hoje é feita pelos homens nas beiras da calçada. O que é isso, Filomena? Eu só estava convidando as pessoas para o nosso baile de máscara do Mela Mela. Muita gente devia se preocupar é quando a máscara cair. Isso sim. Eu não sei para que gastar goma com isso, podendo fazer uma tapioca para a gente merendar. Ah, mãe, lá vem a senhora reclamando de novo. O carnaval é para a gente curtir com as gatas. A parte diz aí que ontem eu fui com um bloquinho de carnaval. Só gata top, só gata de cinema e o chiclete lá tocando eu. Chicleteiro eu, chicleteiro ela. Chicleteiro, eu. Ei, meu fumaço. Bom, eu quero chiclete. É. Júnior, eu vou olhar pro baile de máscara essa fantasia aqui, ó, do La Casa de Papel. Tu vai de quê? Eu vou de Glow, beleza, meu amor, ó. Na tela da TV, no meio desse povo. Escuro, guru, guru, a gente vai se ver na Globo. Uau! Minha véia, porque você não vinha? Que gritaria é essa, hein, Zé? Minha filha, é doido, tá me beijando. Eu pensei que era você, minha filha. Aí foi, tu pensou que era eu? Foi. Tu pensava que essa mulher era eu? Foi. Eu vou te dar uma pisa pra tu nunca mais não esquecer da minha não, casa. Não, Fesquinha! Essa mulher adora uma baixaria. É, coitado do Zé, o bicho não ia poder nem tomar umas pingas mais nós, ó. É por isso que eu não quero saber de mulher pra estar se incomodando com a minha vida. Vai lá, vem, amor. Nina Rita de Castro tá ali louca, louca, dançando. Deus é mais. Ei, tia, tu viu ali o meu priminho de Globo, beleza? Eu pensei que só tinha você de abaitolado na sua família, mas o Júnior se superou. Ela não vai ver no meio desse povo, sim. A gente vai se ver na Globo, na tela da TV no meio desse povo. A gente vai se ver. Eu jamais confundiria minha Chiquinha com nenhuma outra mulher. Ela é única. Vem cá, meu amor. Eu tava só testando, mas agora eu tenho certeza. Passa pra casa, passa pra casa. Não vai beber mais não, meu amigo Zé? Deixa pra mais tarde, meu filho, me deitar um pouquinho, porque eu tô com meus couro todo doído. E vamos acabar logo com essa merda de carnaval aqui na minha porta, viu? Senão eu dou dois tiros pra cima. Vale, mulher, e tu tem arma? Não te interessa, palhaça. Agora, passa. Isso é conversa, no máximo ela vai dar dois peidos pra cima. Eu tenho certeza, se aquela cabra velha pudesse, ela expulsava todo mundo aqui da rua. Mulher, eu pensei que tu não ia pro posto hoje. Mulher, faz tempo que eu tô pronta, tá esperando tu me chamar? Eu tô pronta desde que eu nasci. Eu vou pegar a carona com vocês.
Se quiser ir sozinho, o caminho é o mesmo. Ô, mulher nojenta. Pra dizer a verdade, Paçoquita, eu não queria nem sair de casa hoje, porque tá tendo mela-mela por aí, o pessoal não respeita a gente. Não, mulher, mas eles não vão fazer isso com a gente, não. Vão mesmo não, ainda mais eu estando presente, porque eu sou uma mulher considerada, ao contrário de outras pessoas. Vamos. Olha a Zé! Eu consegui respirar! Tanta goma estragada, eu podendo fazer a tapioca lá em casa. Ai, minha Nossa Senhora! Ai! Você é um bando de cão! Eu saí correndo com meu vestido, que eu costurei semana passada, mulher! Estourou todinho! Mulher, depois nós pega os remédios no posto. E tu não era considerada, mulher? Olha aí, menina, Zé no Mela Mela. Imagina se gostasse de carnaval. Erros errados de gravação. Quer cair? Eu não sei pra que gastar dinheiro com isso. Não, é tá errado. Eu não sei pra que gastar. E vamos ficar aqui até amanhã, até o galera decidir pegar junho e beijar. Todo mundo até amanhã aqui. Ô, oh, minha velha, disse que não vinha! Eita! Por que que fechou a língua? Não, mulher! Que ele botou a língua. Não, mulher! Um bigode! Um bigode não! Não, bicho, não! Filma! Filma, Paulo Henrique! Paulo Henrique, filma! Tira! Filma, Paulo Henrique, filma! Não, bicho, mulher, faz isso mesmo! Que putaria é essa, hein, Zé? Vocês já viram meu priminho de Globeleza? Aponta pra cá, Janinho, vai. Ah, vai. Ei, você viu meu priminho ali, ó, de Globeleza? Meu filho, eu não sabia que na sua família existia mais um. Falei. Pensei que você era o mais abaitolado da família. Eu pensei que só... Eu jamais confundiria minha Chiquinha com nenhuma outra mulher. Ela é única. Venha cá, meu amor. Tô te fazendo de doida. Mulher, eu pensei que tu não ia me chamar pra ir pro posto hoje. E saí. Gente, tá gravando. Eu não consigo respirar direito. Aí vai. Vai, Dundu, pra pegar tua mãe. Ai, meu Deus. Olha aí, menino! Mulher, não pode rir, não. Quem é que tá rindo?